Fala galera do nosso canal. Você está no canal Dicas de Direito Eleitoral com Célio Caixeta. Eu sou Célio Caixeta e hoje a gente vai falar das formas de acesso, de autenticação do login no PJE. Você tem como é, acessar pelo certificado digital, que é aquele token, aquele pendrive, né? E para isso você tem que instalar alguns sistemas. O sistema do token e o sistema do PJE. Né? O que está que acontecendo essa semana? É, muita gente está com problema no OU, né? sistema de token aplicativo é aquele token que vem no celular no celular que você instala para gerar um código tá o que, que acontece o pessoal está reclamando essa semana mesmo meu token ele ele parou de funcionar ele gerava código só que quando eu tentava validar ele não validava eu tentei diversas vezes diversas vezes e nada dele validar agora deixa eu validar aqui com, com um número aqui Vamos ver se ele vai passar Passou? E aí o que aconteceu? Eu desinstalei o token, instalei o token de novo e nada de resolver, nada de resolver, nada de resolver. Aí o que eu tive que fazer? Eu vim aqui, ó, no, na barra sanduíche. Certo? Barra sanduíche. Configuração. E aí eu fui em mobile. Está vendo aqui, ó? Aqui ele vai dizer quais são os dispositivos pareados, quais são os dispositivos que aceitam gerar esse token. No meu caso é um, meu celular é um Samsung M30, certo? E aí o que, que acontece? É, enquanto você não excluir aqui, não dá certo. Então o macete é o seguinte: você vai vir nessa lixeira, exclui o aplicativo da, do, do sistema e aí você vai fazer um novo pareamento. E como é que faz o pareamento? Ele é simples. Você vai gerar um QR code aqui instalar o aplicativo do PJE. Quando você instalar o aplicativo do PJE, ele vai pedir o, a primeira coisa que ele vai pedir é o token. Aí você vai fazer a leitura pelo celular no computador desse desse QR Code. E aí você vai receber um código de pareamento no seu e-mail e vai digitar aqui no aplicativo no celular o código de pareamento. Então, primeiro você reconhece pelo QR Code, depois recebe o e-mail do PJE com o código de paramento. Digitou, acabou. Você tem acesso para gerar o token no seu celular. Beleza? O token você pode gerar tanto fazendo login no PJE quanto, é, quanto lá de fora. Na chavinha lá de, do no reloginho lá de fora do token. Beleza? Espero ter ajudado vocês. Esse problema eu só consegui resolver excluindo o celular definitivamente do, do sistema e fazendo um novo pareamento. Eu acho que o TSE faz isso a cada 30, 60 dias, eu acho que é até por questão de segurança das senhas. Beleza? Um abraço a todos vocês, se puder se inscrevam e curta esse vídeo aí.